Eu tenho orgulho aqui da minha casa, da Toquinha, nossa Toquinha, porque é onde eu tô começando a minha vida. Eu já morei em outros lugares antes, na verdade já morei sozinha antes, mas eu nunca transformei o lugar num lugar assim onde tá o meu coração, assim, a minha casa, um larzinho mesmo. Incrivelmente, tem a cama de casal no quarto, todo mundo disputa o colchãozinho pra ficar ali deitado, porque a gente não tem sofá ainda. Expectativa, eu tô muito curiosa, assim, né? Porque eu adoro mudar a cor de parede, assim, eu adoro. Cores bem fortes e tal, e bem vivo, bem alegre. A Miriam é ousada, tem personalidade forte. Eu acho que a gente pode ousar também nesse canto que ela tanto gosta. A gente pode tentar trabalhar com a tendência 3, que é o imaginário. Dentro desse universo do imaginário, a gente tem alguns exemplos de cores que eu acho que daria pra tirar bastante ideia. E ela é uma pessoa usada, trabalha com internet. A gente podia pensar em usar um fundo magnético na parede da porta e transformar essa parede interativa, colocar umas fotos. Acho que ficaria super legal. Vamos escolher os tons no aplicativo Sovinho Cores? Vamos. Agora, para trabalhar esse tom de uva, podemos pensar em algum efeito. A gente tem o efeito seda. Eu acho que ficaria bem bacana, bem moderno. Ele é feminino, ele legal. É suave e arrojado ao mesmo tempo. Exatamente. Vamos lá, mãos à obra? Mãos à obra. Meu, que lindo! Muito, muito, muito lindo. Eu amei. Deu um toque mais adulto pra casa, assim, que era bem infantil antes. Ficou super claro, super fofinho, tranquilo. Mesmo assim, não perdeu o choque aqui por causa da parede. Que ficou super fofinha com os miminhos, adorei. Meu, acho que ficou perfeito, assim, adorei mesmo. Combinou já com todas as cores que a gente já tinha, de quadro. Igual cortar cabelo, né? Tava me sentindo casa nova. Muito, muito obrigada por transformar o nosso cantinho numa coisa mais gostosa.